com o corpo todo de vantagem. Mazel Tov ainda em segundo, na ponta Top Brass. Mazel Tov mantém a segunda atacado pelo Just Kidding. Cruza a faixa final. Primeiro Top Brass, segundo Mazel Tov. Depois Just Kidding, Apollo Jet, Vera Kelly Blefador. Anunciamos Top Brass com Gutenberg Araújo. Vamos aguardar o placar.